Loto Fácil, análises, dicas, sugestões e resultados dos jogos do último concurso. Vamos com o resultado do concurso 2834. As dezenas sorteadas foram 01, 06, 08, 10, 11, 12, 13, 14, 17, 19, 20, 21, 22, 23 e 24. Ficando assim distribuídas as dezenas. Na primeira linha veio apenas uma dezena, a dezena 01. Já na segunda linha vieram três dezenas, a dezena 06, 08 e a dezena 10. Na terceira linha veio quatro dezenas, 11, 12, 13 e 14. Na quarta linha, tivemos três dezenas sorteadas, que foram elas a 17, a 19 e a dezena 20. Na quinta linha, tivemos quatro dezenas sorteadas, a 21, 22, 23 e a dezena 25. Vamos ter uma atenção especial para o nosso jogo de hoje aqui na primeira linha, porque foi sorteada apenas uma dezena dessa linha e a tendência é que ela venha forte aí no próximo sorteio. Vamos com a nossa sugestão de hoje de 21 dezenas para você que está aí fazendo o seu jogo da Loto Fácil. Quem são as nossas dezenas fixas para hoje? As dezenas fixas são elas: a 01, a 04, 07 e a dezena 09. Se temos as quatro dezenas fixas, temos as nossas quatro dezenas eliminadas, que são elas: a dezena 11, a 14, a dezena 19 e a dezena 22. Assim ficou a nossa sugestão com 21 dezenas para você que vai jogar aí na Loto Fácil hoje. As dezenas são a 01, 04, 05, 06, 07, 08, 09, 10, 12, 13, 15, a 16, 17, 18, 20, 21, 23, 24 e a dezena 25. Vamos com a nossa dica de jogo número 1 para você que está fazendo o seu jogo da Loto Fácil aí no dia de hoje. O jogo 1 ficou assim: 01, 02, 06, 07, 08, 10, 12, 13, 17, 18, 20, 21, 23, 24 e 25. Vamos conferir se ficou com as 15 dezenas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Jogo número 2. 01, 03, 05, 07, 08, 09, 10, 13,
15, 16, 17, 18, 21, 24 e a dezena 25. Dica de jogo número 3, 01, 02, 03, 04, 05, 06, 08, 10, 15, 16, 20, 21, 23, 24 e a dezena 25. Vamos com a quarta e última sugestão de jogo para hoje. 02, 03, 04, 05, 06, 09, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 20, 23 e a dezena 24. Aqui estão as nossas dicas de jogo para você que vai fazer o seu jogo da Loto Fácil no dia de hoje. Se gostar, não esqueça, se inscreva no canal. E deixe aquele joinha. Valeu, até a próxima e boa sorte!